Bom, eu só gosto de dizer que eu, desde o dia que eu entrei, nunca mais saí. Estou hoje absolutamente ativo. Acho que não preciso dizer mais coisas do que isso. Loja é uma consequência do que eu acabei de falar, a ordem e a loja. A loja eu só conheço a loja. Eu vim aqui para servir. E na arte de servir, eu me ofereço ao cósmico. E ele que me coloca em situações que sejam dignas de merecer a atenção divina. Todo membro que é convidado para servir, deve servir com amor. Sirva sem pensar no que você. Não pense em. Não, eu tenho tal cargo. Não pense nisso. Servir é a coisa mais divina que existe. Sirva sem precisar, sem se preocupar com o cargo. Isso é que eu recomendo. Os ensinamentos que a ordem tem, a gente tem que aprender estudando, estudando. Existe um livro da vida. Existe o livro da vida e existe o livro do homem. No livro da vida está todo o conhecimento. Todo o conhecimento do universo está aqui dentro da gente. Foi a ordem que me ensinou uma coisa maravilhosa. Eu, antes de entrar na ordem, eu pensava, quem é Deus? Eu fui criado em colégio de padre. Eu tive formação religiosa. Se eu contar a história, então, vai longe. Também considero a Ordem Rosa Cruz muito importante na nossa vida. Nesses 53, quase 54 anos de afiliação, também nunca deixei de ser afiliada à Ordem Rosa Cruz e sempre procurei me conduzir dentro dos princípios Rosa Cruzes. E a Loja São Paulo sempre foi para mim uma extensão da minha casa. Eu realmente considero a Loja São Paulo como meu lar espiritual, é onde eu me encontro, é onde eu me realizo, certo? E entrando na ordem, fiquei muito entusiasmado e vi que havia outras possibilidades, né? Outra realidade. Não era apenas o da ciência, com uma visão bastante limitada, ou da religião, que ficava limitado à fé. Então eu via que eu poderia, tinha um potencial interno, e eu poderia sozinho descobrir esse caminho. A prática dos ensinamentos estava aqui. Passei a ver os colegas do trabalho de modo diferente, né? Porque o relacionamento no trabalho, né? No trabalho é tudo em função do dinheiro, existe concorrência, mas de repente eu vi que isso não é importante. Não adianta ficar fazendo fofoca do colega, porque em empresas ocorre muito isso, né? É uma maledicência, né? Ocorre esse burburinho. E eu vi que não, que todos ali são seres humanos e todos estão aprendendo. Então uma lição grande é que temos muito que aprender. À medida que nós vamos estudando, praticando os experimentos, nós não notamos de imediato, mas nós mudamos muito, até na forma física. Até na forma física, porque a gente adquire uma certa tranquilidade na maneira de viver, porque nós temos confiança total no cósmico. E quando as coisas não ocorrem da maneira como a gente acha que tem que ocorrer, e vivemos mais um pouco, nós vamos ver que o cósmico sempre é sábio e as coisas ocorrem no momento certo e não naquele momento que para você seria importante. Por outro lado, as coisas que nós queremos, elas se modificam muito, exatamente porque o nosso entendimento se amplia, se aprofunda, nós desenvolvemos mais a compreensão para com o outro. Enfim, nós mudamos e a vida também muda para nós. Eu estava dizendo, inclusive, que o nosso corpo muda, porque realmente nós passamos a desenvolver algo que nem sempre a gente se dá conta. Porque Deus, né, seja qual for o conceito que você tem particular do Deus, por isso que o Rosa Cruz sempre fala o Deus
do seu coração. Então nós temos dentro de nós algo sagrado e Deus nos fez a sua imagem e semelhança. Então nós recebemos de Deus uma mente criativa. Então nós podemos criar no mundo aquilo que nós quisermos. Basta querer, basta imaginar. Então nós criamos a imagem, nós estipulamos que queremos aquilo, então estabelecemos a nossa vontade de criar e aí o cósmico, ele favorece que as oportunidades surjam para que você entre em ação. Nada vem de graça. Então você tem ideias, você tem oportunidades e você cria, porque você foi criado à semelhança de Deus. Então você recebeu esse dom de criar. Você estudando, refletindo, praticando, evidentemente a gente vai mudando o sistema de vida. Hoje, realmente, a gente é diferente. A gente tem uma visão do mundo diferente. Eu não consigo separar muito na minha vida o que a morte poderia ter contribuído, porque eu comecei muito cedo, comecei com meus 16 anos, então para mim, eu acho que a morte tá no meu sangue, né? Eu sempre procurei o aspecto místico, né? Isso para mim era muito importante. E muito mais do que o intelectual. E a parte prática, né? Então, para mim, a Ordem Rosa Cruz, ela é importante enquanto ela, esse caráter místico e prático, ele é realmente vivenciado. Porque se você não tiver esse caráter místico e prático, ela passa a ser uma escolinha como outra qualquer. Mas a diferença está nesse aspecto, esse aspecto de vivenciar o sagrado, de vivenciar desse contato pessoal com o divino, o aspecto iniciático. Isso é o mais importante no meu modo de ver. A Ordem Rosa Cruz, para mim, ela foi um grande transformador. Eu encontrei na loja, eu encontrei na Ordem, muito aprendizado. Os ensinamentos Rosa Cruzes, eles são fabulosos. Só que a gente precisa praticá-los e transformar esses ensinamentos em sabedoria. Só que é muito difícil. Nós precisamos muitas vezes de experiências e essas experiências podem não ser tão agradáveis. Passar por uma noite negra da alma, como eu já passei, talvez umas duas vezes nesse período. Passar por dificuldades financeiras, passar por dificuldades emocionais, mas a Ordem nos ajuda muito. Ela é, para nós, uma fortaleza, aquilo que a gente realmente precisa em determinados momentos. E é justamente nesses momentos de dificuldade que a gente deve mais se apegar aos nossos ensinamentos e não se afastar da Ordem. Eu agradeço muito a loja por tudo aquilo que ela tem me proporcionado nos últimos tempos, porque aqui é uma oportunidade de se praticar o rosacrucianismo em laboratório e levar isso para a vida como um grande laboratório. A loja você consegue praticar, de certa maneira, esse rosacrucianismo prático, servindo, ajudando, mas isso tem que ser levado para fora. Aqui eu fiz muitos amigos, tenho muitos amigos, e é graças a eles que a gente consegue fazer um bom trabalho, porque sozinho não se faz nada. Apesar de o mestre ser o maior servidor, o mais humilde dos servidores que tem dentro da loja, ele não faz nada sozinho. Ele precisa de ajuda
ajuda de todos para que consiga fazer um bom trabalho. Veio para São Paulo e aí foi realizada a primeira convocação de loja. Foi exatamente o processo iniciático pelo qual a chama sagrada se estabeleceu na loja São Paulo. Então, com a presença da grande loja, através da Sora Maria Moura, Oliveira Paulo. A eles e a toda uma geração de fráteres e sorores, a nossa homenagem. E principalmente ao frate Ferreira, que sempre foi uma pessoa presente em todas as atividades desta loja e está aqui. Eu falei isso mesmo. Cara, momento aí, eu tenho que fazer uma coisa muito importante para falar. Então, se não fosse sincero, eu não estaria aqui hoje. O Cosmo que me encaminhou. Eu tenho muito prazer de ter essa grande família. O conselho que eu daria para alguém que quer ingressar na ordem ou quer conhecer melhor a ordem, eu diria que é: primeiro, escute o Deus do seu coração, escute o que o seu interior lhe pede, ouça a sua intuição, observe os sinais que Deus lhe dá, algum comentário, algo que você vê, algo que você lê. Enfim, algo que possa te tocar e que vai dar um insight, vai te dar um start para que você realmente pense melhor de como você pode desenvolver o seu espírito, a sua alma. Então, na época, eu fui procurar a loja São Paulo. Eu morava em São Paulo, a loja era na 25 de março. Fomos eu e um amigo procurar a loja. E como nós éramos garotos, eu tinha acabado de ler o livro também, Uma Aventura entre os Rosa Cruzes, de Franz Hartmann. E a minha mente estava cheia de fantasias, de pensamentos. E eu falava para esse meu amigo: já pensou, nós vamos chegar na loja São Paulo e quando nós pusermos a mão na maçaneta, a porta vai se abrir e dizer: estávamos esperando por vocês. Só depois eu descobri que de tarde eu não ia poder encontrar a loja aberta. Eu voltei no sábado, me inscrevi para a ordem. E desde então eu vivi duas experiências. Uma foi encontrar, como nós dizemos na ordem, encontrar o meu lar espiritual. Principalmente pela acolhência que eu tive quando eu me aproximei, quando eu comecei a frequentar um organismo, um corpo afiliado, né? Era o capítulo São Bernardo. E o outro aspecto que para mim marcou profundamente a minha vida foi a reaproximação com meu pai. Porque ter entrado para a ordem fez com que ele voltasse para a ordem. E quando ele voltou para a ordem, nós alcançamos uma relação com uma qualidade
que eu não saberia nem definir. Para mim foi um presente que eu tive nessa vida. Ele abriu essa porta para mim, eu entrei, e depois que eu entrei, eu estendi a mão e ele entrou também. E isso é uma coisa que eu vou levar comigo para sempre.